A Neoturis participa desde a primeira edição na Semana de Reabilitação Urbana de Lisboa e o facto de estarmos hoje na sexta demonstra o sucesso que esta iniciativa e a pertinência em termos de timing teve no mercado imobiliário de Lisboa esta iniciativa. Achamos que é um espaço privilegiado para, por um lado, ter uma perspectiva macro e de natureza mais estratégica sobre a evolução da reabilitação urbana na cidade de Lisboa, mas por outro consegue também integrar elementos de natureza mais técnica e mais tática que muitas vezes estão afastadas destes tipo de fóruns. E por isso conseguimos ir ao longo de toda a cadeia de valor e perceber quais são as tendências, para onde é que o mercado se dirige e quais são, no fundo, as melhores oportunidades para o desenvolvimento em termos de reabilitação urbana da cidade, assim como os principais desafios que a cidade enfrenta para capitalizar este efeito. Achamos, por isso, que em abril, entre 8 e 14 de abril, todos devem participar na Semana de Reabilitação Urbana de Lisboa, como convidados, como assistentes, como forma de estabelecer novos contactos, identificar novas oportunidades e refletir em conjunto com todas as componentes da cadeia de valor, pública e privada, sendo certo que no final da semana será naturalmente um valor acrescentado para as vossas organizações.